Na busca coare fiind ca telefonele. Epa, ne carul e. Nu te întâmplă busca la manera. Manera din fiind ca telefonele. Tenta busca manera din fiind ca telefonele. Bonopoli o bimutu drit. Oh, manona. Ngate ne komu fiind telefone. E non facile signore. Boșcu banga. Zena busca cum o finga telefoni, bambo de bambo no podi obi moto dritto. Va bene, andiamo. Mbo. E nyal mo si cosa? Se bono bin dritto bona song okay, perché è dritto qua tarra. E mi so pa bin e ito un conto che nome barata feia. Repubblica nya fotografia. Undeki fala sin come dan 24 ore si contra anche bimpi di mingiare di disculpa in a ida bimpa per vire in rete sociale. Ma che le un conto cosa in conto falso, perfil falso. E quando che ca presenta si cara, un casi bigile king. E entonces na bin so bem fazer direto so. E a mim impegna ca presenta rete sociale. Un catenare di secondi ninguém. E a minha vida me manga que te consil, a mim um fazia homem de Bissau, um chega Europa ser homem. Não tem nem partes, pontos bons, negativos na minha vida, mas aquilo é a mim que praticar, a mim que assumir que responsabilidade. Do resto, a mim, como canseiro, quem te consiga, quem te consiga, minha colega, quem te rechada, na pessoa, quem te consiga, quem te garante. Tem na coisa, como é que vai ter na Europa, quem te consiga, a mim, quem. Portanto, que conta barata feia, que a mim me sabia para mim falar o seguinte. A mim, desculpa, que eu dou 24 horas para mim pedir, me dizer desculpa. E a respeito de que vira, como faz que não tenta papiar para a questão de coisa. E não tenta sensibilizar muito para evitar acidente que homens na passam na Bissau. Não é que ninguém se acorda, ele se coisa, se machucado, não é? A mim, ele quinta contra a violência. A mim, sofri na pele para minha garante própria, que é parte de feminino. Portanto, a mim, nunca está para tornar nunca com. Não é que ninguém se maltratado, e matado, e sustado, outra coisa mais. E quanto mais a mim, para mim, na rede social, para mim, deve-se mingueres. E que sempre encontro a voz com a minha mãe, moro 41 anos, que mingueres, não tem irmãs. Portanto, a mim, que é a pessoa ideal para mim, como mingueres mal na rede social. Se eu canto na rede social, nunca como homem, quanto mais mingueres. A mim, que é um papel aqui, que coisa de que eu faço aqui vídeo, de que eu tomo a mesma coisa, eu tomo a mesma coisa. Tomo assim, porque Guiné, eu tenho que tomar na mesma. Tomo assim, para passar aqui mensagem, não faço em termos de brincadeira. Termos de brincadeira, para poder ajudar a passar a mensagem, para não poder sensibilizar outro. É um caso fácil para questão de malvareza, de quem tem uma vibrador, em papel, e tudo, e para poder mostrar que eles como, e na Europa para ali, tem que ter falta de que é na corta na visão, que ser o coelho, não? Então, portanto, eles têm que se mais ou menos respeitar, porque se quer fazer falta, e fazer tudo que tem falta para ali, que está obrigado a manter quem está usando vibrador. Então, portanto, eu penso como a mim, que eu ofendi mingueres mal, que foi ofendi mingueres, porque a mim, consigo ninguém ter que ter vibrador, quem é de namorar na própria tenel, e que é um sonho que duas seguintes amigas que tenel. Portanto, o que não falei já duas e plural. Então, portanto, e mingueres, e que mingueres, um sonho também é um mingueres, não entendi. Portanto, não quero comer mingueres mal, para fazer falar com uma, não tenho que me pedir mingueres de desculpa na rede social, 24 horas, para dar o ultimato. Vídeo passa canto dia. A minha vida própria é que fazia grande impacto, o que ele mano corta, que ela com mais fazia, mas não dia só sai 10 milhões de dólares. E que me se falar, coisa, é conta com uma barata feia. Barata feia, a mim de mim, por bem, a boi livre de fazer com o misti. A mim mesmo, porque minha imagem está lá, entende? A boi livre de fazer com o misti. Mas o tem que ter uma coragem, tem que ser o mingher, porque não é uma coisa papia, a boi mingher. Para bem, para o cara mesmo, para mim, com a boi king. Porque a mim também não ganha cara, a mim bem, para a situação de Bissau. Entende? Certo, e cada grada, tudo quinta crescer em lado. Entende? Quinta cobra mal. Outro só cobra mal, mas a mim se que está luta para ele, que está cobra ninguém mal, na luta para um coisa para comum, e cá para mim só, cá para ninguém ter sido enhalado, e cá para gente, e para nós tudo, mesmo que tenha ideias contrárias. Portanto, não tem respeito a ser opiniões, mas a mim que também quis cobra mal, porque é normal, eu copio o que eu na rede social, o seu sujeito aqui não tocou palmo, o seu sujeito aqui não cobra mal, o seu sujeito aqui não chamou de nome, é normal. A mim conseguia a coisa, conseguia a pessoa, conseguia
família, com os 15 quilos que podem, se bem a mim, o mundo se bem a mim, quem? Portanto, barata feia, a mim de mim, eu vou poder bem, vou papel, o que que eu vou me ser? Mas, a boca de Deus concebi, que hora que eu vou vender, vou papel, a boca de Deus concebi, a mim, Baltazar, roupa esquerda, tudo que é bom de mão, fazer na minha vida, a mim, Baltazar, todo mundo consigo, não quero segundo nada na minha vida. Portanto, a mim, que está nem rabo preso para falar do comando, coisa como que não, que assim, para não, não tem coisa, não tem coisa, nunca embafa filho de ninguém, a minha pedófilo, nunca furto a minha montruz, nunca está barripado, está trabalhando para ganhar dinheiro. A mim assim, está trabalhando, busca vida de maneira que não buscar, para ganhar dinheiro sem problema, sem nada. Que é lá que não fala, porque tem conta barata feia. Barata feia, não fala uma coisa como, a bom que você está nela, a boa seguinte que não convida nessa página, para me pedir minha desculpa. Onde é que você está nele? Não tem ninguém curvo de ser colegas na rua, na rede social. Partilha sexo, vaginas, bosculpão, de ninguém na rede social, curvos. Onde é que você está para me condenar aqui atos? Onde é que você está como ninguém, a boca sendo ofendida, porque não tem alguma vibrador? Me fala como tem manga deles que tem coisa. Oportunidade de ter homem, obo, na casa, mas que ele só está acordado. Bom entender, a boca sendo mal, porque eu falei, tem que estar usando coisa alguma. Que está usando como? Vibrador. Que não ofende mingueres. Porque mingueres não fala que está usando vibrador. Onde é que você estava? Onde é que o corpo de mingueres na pura na rua para próprio mingueres? Na rede social. Onde é que você estava com outros na cova, mames de quinta mano na cova, até parte íntima de mames de quintas? Onde é que você estava na rede social? A voz que não convida próprio para me comentar ou para me pedir desculpa. Onde é que alguém que tem conta, barata feia, estava nele? Ou tem mames de quinta na covado, mames de quinta na tomado, todo tipo de nome. Na rede social, não é para acabar você nele. Acabou de se definir porque a mim papel não tem uma coisa, não tem uma vibrador. Vamos dizer aquilo. A mim tem que ficar contente aquilo. A minha gente me chama. Fala grande não. É o chama coisa diretamente. Chama nisso, fala pênis, ou fazer outro tipo de coisa. Minha tia no Lisboa chama a mesma coisa. Fala, olha. Para boa reputação, pensa como uma boca pode usar aqui tipo de expressão. E que é muito bom, bobo. Fala, obrigado. Uma vez que ele faz com vira, companheira, é bom. Daqui a quem tem a chama, que tinha uma rede, está interrompido no Luxemburgo. Deve que perto que DJ ele não sei para não mostrar caminho para minha casa, mas por enquanto tem contas e tem 15 que não chamam. Nunca conta tem uma bateria, mas me recebe mensagem como é que não chama nunca mais, porque a minha nega não curte chamada. Mas estava na dificuldade de chegar próprio minha casa. Meu pai era para fazer um vídeo, me chamou, falei, não sei aqui não fazer sexo, boa na batata, mas não conheço alguém. Amanhã eu liga na visão e falei, não, homem, não, para que vídeo, não está para mim, você não é isso aqui, coisa embagada. Entendi? A minha é perfeita, a mim também pode me cometer erros. Amiga disse, oh, botiga, vou falar, obrigado, Baltazar, vou fazer bom trabalho. Não. Mas é minha mensagem, por ser duro, mas é mensagem que tem que falar. Portanto, não quero chamar ninguém para falar Antônio, Antônia, José, Binta, Mariama, botou usa como vibrador. Não. Generalizar, aquilo que está passando na Europa. Ninguém tem dificuldade de homem na casa na Europa. E é tenel. A mim vive na Espanha, quem vive na Espanha se bico, mas. Mulher espanhol está saindo na rua. Está saindo na rua, mulher espanhol. Está saindo na rua de noite na marcha, assim. Está saindo buscar homem, buscar obo. Mulher espanhol. Vou apontar quem que vive na Espanha, está contra vós. Está para, assim, caro, estou aqui, assim. Está falando bem aqui. Me gusta. Está chamando, falando bem, me se sai da vó. Papai, vou fazer sexo, mulher espanhol. Está saindo buscar obo na rua. Vamos falar vós. Para enquanto que eles debissão na corta obo lá na Guiné-Bissau. Mulher branco, há muitos anos que eu vivi na Espanha. Que é que também, vou apontar quem vive na Espanha. Portanto, esse é um tabu, para falar com uma porque chama vibrador, portanto, o corpo chama colhão, então se você tem que falar com uma, você tem que bem pedir quinta desculpa. Não, não chama a mamãe de alguém, fala a mamãe de alguém que está usando. Não chama alguém próprio, fala que está usando. Ponta a voz, que não convida para comentar na conta, que não se vê alguém. Que alguém que está aqui conta, como que está no seu nome, como? Barata feia, a mim conhece quem que pode a mim. A gente está contando todo dia na rede social. A mim se biquinho que pode se biquinho que não é a mim se biquinho que não é a mim se biquinho que a mim se biquinho. Portanto, a mim que tem medo de a boca contigo, vou papel de mim, vou escrever aqui com você. Só que não está falando com a mim, vou ter uma coragem de mim, papel de mim. Para não se biquinho, para não se biquinho. E bom, porque na rede social, é normal que aqui com a farda, o sacote do traje, o político, o cobalho, o chobalho, o meu comissi. E porque, como é que falou, eu tenho internet, eu tenho telefone. E o segundo dia na perfil falso, para pedir o traguinho. A mim, pecador, que está pedindo, seja quem for, desculpa. A mim está para a é muito estúpido, é que manda, não está brincativo para não poder nervar, porque não está ficando doente. Então, se a mim, está fazendo sempre, na rede social, para não fazer situações e problemas de manga de quintas.
Nda tenta luta pampazi kwa mebu na privado, nda tenta facil, nda sufri propi. Ta ajuve nda sufri, nda sufri kuza kumida insulto. Sufri mon chomadu mon nomi, pa nye kiston di tente juda, ki pasa na rede social, ka manga ginti ojegela. A mi, nda rinya brinka, nda rinya brinka, nda mensa rinya brinka, nda rinya brinka, nda rinya brinka, nda rinya brinka, nda rinya di omi, di sexo, di penis, i ka son Inglaterra kukuza kukuma, ki tafala duku Franza nao. I kila i geral, kila paturu parti. I paturu parti, son kono son kina figi di gine, no ta sugundi kuzas. A minya si namorada fala mbaltazar. I fala na konta un kusa, lina Inglaterra. Buta pisi na buki pasinga, kuma na zone ki mora ne. Buka ne yo, ni wame kina falo, subiau na kina subiau. Taj, kita suna bisa, taj boa. Kina fala na kume i misteo sing, uka no jalan. Etene difikula, na fala kia kibona bushkala. Manga de listele pe bine chestiune minu în estuda. Deci, portanto, am tăvălat să am tăvălat de boi. Bo seri la proc sexo, bo tângă facil gosi. I cu poate ni dadi maior, avansat, ba 50, 60 ani, că bune cum să faci sexo. Bo tenta bing. I na min problema menta pe cotru. Nu vă la voia, e chestiune de machetu di etra ego da Inglaterra în Europa. Gosi bo bana pasa mal. Pe bine cum antigamente, gins că normal simplu chiga, cum pe bilete pe Franța, bai se namorada, i na cu da bai cum e Inglaterra, bai se namorada, i pe avion i ruba mas. Entendi? Gosto, sume bloca, gosto, scusa, entrada para Inglaterra. Mesmo a boa portuguesa, está bloqueou ainda. Entendi? Entendi? Manga dificuldade para quem para namorado, se bate para quem se namorar ela. Entendi? Entendi fazer aquilo? Agora, a boa também escreveu como a mim tem 24 horas para mim pedir minha dinheiro, desculpa. A mim calma minha dinheiro com a minha área. Na rede social. Facto de mim chamar como vibrador. Claro que estou usando. E que tem que usar vibrador. Que é crime. Falando que tem que ter como se obo, que não usa vibrador. E outro seria Helena Cordal. Senhora, porque eu vou identificar como mulher. Como barata feia. Se botar usa vibrador, se inferiu. Lo siento, hein? Lo siento, lo siento. Porque nunca fala barata feia, está usa vibrador. Não, nunca consigo, nunca sei a boquim. E nunca interessa não. Portanto, a mim, não sei na minha luta, nunca sei para fundir ninguém, cada cobre nenhum homem quanto a mulher. Nunca vim para falar com a boca papel de mim, não. De mim papel, mas como está? De mim consigo a calça. Quem te consigo a mim? Batazar. Dinte consigo, de bom, de mau, como fazer tudo na minha vida. É civil. Entendi? A mim vim bem preparado da Europa. Desde a África, a mim vim preparado. Estou com a terra branca. Portanto, nunca tenho medo com isso. É quando a minha rede social. A minha rede social está ali. Nunca tenho ofendido nem mamãe de ninguém, nem papo de ninguém. A boca político não criticou. Porque você era política. Cada passa para mim cobrou mal. Nunca. A mim está a diferença com todos os ativistas. De todo partido. Entendi? Quero que não está a diferença com ele. Não está papel. Entendi? Mas não está para piar, não está crítico contra o termo de respeito. Cada passa nunca para chegar na bomba, meu papo, quando estava bem com a bomba, mingueira ou filha. Não. A boca tem na conta de franquia com a feia. A boi livre, espanhol falando, tu eres livre de fazer o que tu queres. Me entendes? A boi livre de fazer o que comeste. Me entendi? O boi ganha outra feia na rede social. Mas nunca se vai boiquim. Mas um dia pode vir se vai boiquim. Pode vir se vir. A mim cada vim nunca, a mim dinaca a minha alternativismo. Não só um telefone que está usando aqui, não comprou outro mais. Nunca cobra ninguém mal na rede social, na privado. Nunca fala ninguém, cobra tal, fala, não fala ninguém, fala tal, fala ninguém. Não. A mim, quem engana falou, engana falou, engana manda ninguém. Porque a mim, batizar em conta com a mim. A mim, porque não liga para falar, batizar, papel tal, cusa. Não. Não dá boca até na boca, papel. Papel. A mim, tem a boca, a mim, está de ver como é que não passa na Guiné-Bissau. Me relata aqui, irmãos. Portanto, não tem crítica política, não toca políticos para mim. Não tem nenhuma coisa de... A minha linha peixe está crescendo, não tem crítica em que tem peixe. Por enquanto, quando eu estou com outros palmos, outros estão com eles mal, mesmo a noite de peixe. Mas a mim, quando eu estou falando na batalha, quando eu estou peixe, para peixe, eu digo, mas eu também quero falar de... A mim, confia na boa, confia na equipe política, não continua com apoiar, não continua aqui mostrando coisa ao contrário. Beleza, que tem nenhum problema, pode deixar de apoiar, mas nunca encara a minha rede social para mim cobrar mal. Não. A mim, assim. Agora, porque eu tenho conta, eu fico feia, eu poderia abrir livre para fazer o que eu me sinto, não tenho desculpa de pedir ninguém. Porque a minha cara nem mingueira. Entende? A minha cara nem mingueira na casa, não tem filhas. Que está jubilando na rede social. A minha cara nem um homem para mim chegar. Para mim chegar, para mim se interessa para estar com a mingueira de mal. Não. Não foi muito duro na minha direita, sim senhor. Não é que a gente chama pênis, a gente chama para nome, a guinendade mesmo, sim senhor. E não é mingueira condena. Entende? E vibrador, aquilo é normal. Então por que está passando bem vibrador na pendura na montra? Que está por na montra? Vibrador que está por na montra? Quanto viaja a gente fazer direito e pega vibrador? Quem está fazendo um próprio direto na rede social pega vibrador. É na própria de vibrador. Quanto mais que mulheres cobraram na rede social, por usar grupo na rua. A boa onde que passava nela, a boa com uma barata feia. E ainda posso lhe convidar. A boa botando batalha de ubicuça.
vou fazer leitura, posso ficar aqui conteúdo de mensagem. Ah, não entendi. Em vez de eu ir matar tomar para negativo. Não. Porque aqui que barata feia, pensando como... Epa, barata lá por aí, sim, senhor. E por aí, usa palavras mesmo duro. Não entendi. Mas e tenta passar mensagem para não tentar evitar aqui violência. Não entendi. Agora, portanto, se a boia como tem dando 24 horas, o por mim. Mas só que para o bim, bim, sabe, ba. Bim, para o meu boiquim. Bim, para o meu boiquim. Pense para o boiquim que não vem contar batalhar aqui e furteiro, e montrou, batalhar de furtar, batalhar de fazer o quê? Batalhar bandido, batalhar de droga, batalhar de arma, batalhar de assassino, ou batalhar de pedófilo. Bim, conta. Bim, que o cara. Agora, por isso, quando você quer pôr a fotografia para você, não quero vir com o bom mal. A minha cara com o bom mal, porque é muito bem educado. Mas, para respeito que não falou, não quero ser boiquim. Mas você ser humano, não entende isso a mim, não pido com todo o respeito tirar minha foto na rede social. A hoje um dia, ninguém quer ser uma wiking. Ninguém quer ser, mas tem que ser uma wiking. E tem que ser uma wiking. Podia ter ficado com o de PGC, mas no meu perfil, e no meu perfil, próprio quinto de PGC, que apoia PGC, mesmo conta falso, você tem mangas de amigos em comum, por exemplo, comigo. Mangas de amigos em comum. Mas a boca sindicato de amigos que tem, o falador de partido, uma crítica mesmo para crescer de qualquer lado, do mesmo lado, sim senhor. A minha nega crítica, se a minha ara, se eu comprei uma parede social, se vim ao público, eu fazer um direto, não papel, eu fazer um erro. Eu poderia vir mendão, que não tem nenhum problema. Eu poderia vir mendão, falar batizar, eu fazer assim, e para crescer direito, também na rede social, eu poderia fazer normal. Agora, para ameaçar de como nós contamos a vida, um papel ou como mal. A boa livre, faz o que eu comecei, só que eu tenho que ser, tenho que ser um filho orgulhoso do meu mamãe com o papo, para o bimbo, na bimbo cara, se me acompanhe, o papel em mim, bem, passe para o boiquim, para não ir um outro. Assim está fazendo. Porque a minha querida não é de Ferrari, não. A minha também ser humano, por Yara também. Mas se a minha Yara, a minha homem para mim pedir desculpa, seja quem for, a minha, não estou preocupado, a minha só foi dar esse vídeo, tenho um problema grave, como. Grave mesmo, é que eu tentei evitar, se eu banco a Yara ali. Estou tentando meter a cabeça na senta, tenta jurar aqui antes. Para não lado tanto de divergência, para não entender outro. Além minha irmã Elsa que o Julinho tem esse problema. Mas não põe a vida. Então, mas Elsa, dá o conselho de um aquele. Liga Julinho, para pegar Julinho. Para não parar o problema entre nosso irmão e Cabão. Cadê Cabão? Para tirar ponto para Julinho sair de Madrid, para bater Bilbao. Para bater o Bielsa. Aquilo aqui é perigoso. Aquilo é perigoso. Então, mas Elsa, para pegar ele, para pegar Julinho, e sabe a caminhonete, bem para ele, bem para se chamar, mas bem ligado para pegar ele. Porque política não tem que matar outro. Domingo, se nós prega que para uma roupa, para uma, está aparecendo outro, outra foto com outro. Bebi mesmo champanhe junto, mesmo, na mesma coisa, mesmo garrafa de água. O problema é que a nossa coitada não tem que me matar outro. Para ver política. Para ver o quê? Para ver que não tem que matar outro. Que não é pessoa nem 2 milhões no cachorro. Não matar outro, para quem não fala agora. Portanto, a minha mensagem aqui passa, né? A voz que não ouvi, a voz que não comenta, como na página aqui, uma barata feia. Bona convida um pambim, pedir milhares de desculpa. Bom, eu vi que vídeo direito, que é que um papel, se a mim cobra me dinheiro mal, ou foto de um chama, que está falando para mim. Vibrador, não tem problema. Então, aquilo já é crime. Então, para pedir minhas desculpas, não é minha. Porque minha está pedindo curva para essa colega na rua, minha está sentindo no Facebook, é como ser minha, eu estou pensando que é minha. Eu estou pensando que é minha para eles. Homem está vindo na rede, está com a mão, mas quem tem mal, é com a tudo. Onde é que a voz dura e verrada para você? Onde é que a voz que sente com a voz de minha, você vai para bem definir, para bem criticar aqui, quem está com a mão, de minha, tem a ser feminidade. Onde é que você vai? Onde é que você? Para mim, para mim, chamar de nome, porque a mim falar vibrador. Então é mentira. Canto o quinto que sai na terra branca, quanto nome, eu não uso vibrador. Hein? Que mensagem, sem sempre falar com o mano. Não vou fazer aquele programa para poder ligar mingueres. Mingueres para ligar mingueres come, solteiro com solteiro para poder arranjar coisa, pareja, quer dizer, para arranjar par. É legal que o Félix será naquele programa, terá nesse programa. Sempre tenta buscar maneira para poder juntar. Para quem te junta? Para quem te junta? Para quem te fica? Porque nós estamos em fase de 20 anos para 40 anos. Aquela fase que tem que fazer sexo. Fase que o corpo está falando que tem que fazer sexo. E que é vibrador, não. Entende? Portanto, a minha conela ninguém está usando, a conela. Não sei como se. E algo sujo que algo limpo está pagando fogo. Entende? Mas não está preferindo ser um homem, um calor humano. Não quer ser para ninguém. Entende? A maneira mesmo, por sentir que calor, que peso mesmo de. Peso mesmo do homem, riba de ninguém. Porque Deus, aquilo que Deus parou para ele. Deus que parou para vibrador. Se ninguém não usa vibrador, porque maneira que tem, não. Maneira que tem. Agora, a mim que ninguém para mim condenar Antônia, ou José, ou Binto, ou Mariama, porque usa vibrador. Não! A mim que ninguém. Minha mensagem que me passa, e simplesmente para fazer quem entender como é, divisão entender como é. Lina Terra Branco tem que entender como é. Aliás, é Benício, ela está ali. E Minguer. Na Espanha, Minguer está saindo buscar colhão, na Espanha.
buscando na rua assim. A mim, Batazar, nunca mais sorteado que eles. Só a mim sempre, não vai quem queria, não está treinando, não está queria. Entende? É também, da governo, é também, é chamão. O tom da nega. Mas é também, não que tranquilamente, vou fazer sexo. Se gosta, se caiu bem, se caiu bem, e não fica com o número de telefone. É que não vai estar ligado. Vou ter que verificar mesmo amigo, mesmo, ou namorado. E juíza, e polícia, e advogada, e mulheres, banheira nova, na marcha, na casa de Espanha. Vou apontar, seja quem for. Por enquanto, quem está na corte, ou lá na pistola. Europeus não curam entrar de homem. Europeus não curam entrar de homem para buscar obo. Agora, aquele é outro coisa. Aquele é outro coisa. Vou ter que falar com o Nicol, mas tem 24. Para pedir mesmo a comissão, então me interessa. A mim não interessa. Para pedir mesmo a comissão, a mim também falou com o que fazer. Não. Senhora, aqui não pedi desculpa. Mas a minha mensagem que passa, por ser duro, na maneira de chamar palavra. A única palavra que sai duro, e cojão. Agora, vibrador agora. Quem que vibrador? Quem que quer ser que vibrador? Hein? Por amor de Deus, não parece. Nunca sabe para levar-se mulheres, a minha mulher escapar. Portanto, se você não tem para dar lição de moral, como o que contente que eu faço, normal, eu vou como filho que nem por chamar. Hein? Se você não mulher que ela manda mensagem no WhatsApp e falando, homem, é esquecer direito. Mensagem por passar, mas conta-me que nome. Bueno, minha tia liga a mesma coisa. Fala, tá bem, obrigado. Hein? Agora, é assim que eu passei. E passa, ele manda o cortal e passa. Só num dia, são 10.020 que eu vi. Não sei na canto que está. Portanto, a mim não tem nada que bom. Não consulta, nunca me consulta. Não tem nada que consulta na prova. Se um me disser para mim, para bem, eu pedi só ter uma foto na rede social. O para de pum, o para de acusar, coisa que nunca faz. Porque agora, quando eu falo, pedi mulheres, desculpa, porque não era mulheres. Aquilo que eu não entendi, era para comentar dessa maneira. A mim pedir desculpa, a mim pedir desculpa. Não era alguém. A mim cobra alguém mal. Meu irmão, olha. Não deixa a voz, não deixa a voz. Aquela que eu falo, não deixa a voz, não tem coisa a fazer. Não, eu sou sumo, né? Sumo! Que bem, de não comparar, hoje eu sou uma que está tudo lamprado, minha cor na pintura. Gosto de sumo, né? Sumo águas. Sumo águas. Gosto de sumo com medo que falam. Mas eu tomar, medo, sumo, sumo um bocado. E que sumo de uma diabetes. Eu estou falando para vibrar. Mulheres comem outro mano na rede social, mulheres regaçam com homens, mas regaçam com a sapa de mamães na rede social. Onde é que a voz moralista, onde é que você está nele? Para mim, papel sobre que situação. Porque Baltazar toma de acusa com uma, toma de vibrador e toma de cojão. Logo, quando eu vim para a rede social, para mim, não é nome, não é fama, porque eu não vou mais. Por como? Mas e bom, só para mim, para o cara, para um ojão, como é que entende? Senhor, eu não falei desculpa, mas eu nunca consigo, nunca cobra ninguém mal, pode vir para o nome para 24 horas. Mas por que não é 24 horas? Mas, pelo amor de Deus, tem paciência boa. Faz o trabalho, cobra, mas não é como assim, chamando de nome, mas como assim, mas tarde que seja, não é mundo grande, mas é pequenino. Um dia, nunca consigo, mas um dia não é bem se vai boiquim. E acaba? Tá bem, irmãos? Não é isso, bom fim de semana, não vai para casa. Essa, muita força, essa é boa com o Julinho, bom ter muita força, irmão. Bom deixar problema, bom, problema que é bom, bom deixar esse. Tá bem, irmão, bom, muito obrigado por tudo, bom fim de semana para você. Na verdade, eu conto, irmão, menino cabalho. Eu tenho muito dormir direito, um cor direito. Direito na mesma, muito uma criança fina, mesma maneira. Cara, tudo na muda, eu até penso que ia sair. A mim, se aquilo vem por meio, não gosto mais de beber. Porque a minha cara vai para quem tem, aqui tem barão, ou ia sair, ou botar na cor. É da coisa certa, aqui tem barão. Mas aquela coisa, cara, não é bem coisa branca assim. Não me passou mel Monteiro. Se me passou mel, só na pinta, não custa beber lá, para fazer. Vou ficar lá preto. Olha, irmãos. Vou desculpar, mas nunca me pedi por situação, mas é um bocado complicado. Ora, quando eu vim como moralista, quando eu vim para mim acusar um alguém. Bem com hechos, hechos. Entende? A mim nunca cobra ninguém. Como é que não vai pedir desculpa? Nunca cobra ninguém. Entende? Se a mim cobra alguém, a mim também não vim na rede, só não pedi desculpa. Que é assim. Mas para falar como é gente na Inglaterra, na França, em outros países que não usa vibrador. Aquilo é crime. Nunca chama o nome ninguém, mas não tem mentira. Quem que está na Inglaterra e na França? E também, é mentira. Na toda parte do mundo, ninguém está usando vibrador. Toda parte. Tanto mulheres casadas, outros têm ele. É normal. Agora, vou nem falar para pedir desculpa. Não cobra na mãe de alguém. Não cobra a mulher de alguém. Não cobra filho de alguém. É, não chega, não chega o tempo aí, Zé. Não, desculpa. Não deve ganhar caro na Bahia. Olha, não sei, bom, irmão. Epa, vou desculpar para tempo com o vos. Eu entendi. Como é que está falado? Se alguém ficou mal com o meu direito, de maneira que eu falar, de maneira que eu expressar, entendi? Nunca passei para falar com o meu, não.
e para não me dizer não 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 que aquele lá que é tudo uma brincadeira e passando mensagem não é tá bem olha bom fim de semana para vocês tudo na lista boss tá bem para Deus abençoar vocês tudo como família mesmo em geral não vai para minha casa gosto tá bem beijo e abraço para vocês tudo tá mandeinha.